A melhor estação do ano tem de tudo. Pessimista, que vai reclamar do calor. Moralista, que vai reclamar das roupas. E você, que vai aproveitar as duas coisas. Relaxa que é verão. E o Ibaía está com você na estação mais quente do ano. Lá tem tudo o que você precisa para curtir a melhor programação do verão. Informação, diversão e conteúdo de qualidade. Relaxa. Acesse ibaía.com/verão.